O primeiro congresso de TV Digital do Mercosul acontece até o dia 29 de junho no Centro de Cultura e Eventos da UFSC. O evento é realizado em paralelo ao FAN, Florianópolis Audiovisual Mercosul. Com o tema Criando, Gerindo e Disseminando Conteúdos e Serviços em TV Digital, o evento traz grandes profissionais da área, como a jornalista e professora Cossete Castro e o cineasta brasileiro Silvio Darrin, atual gerente executivo de articulação internacional e licenciamento da EBC, Empresa Brasileira de Comunicação. Nesse momento, a ABC está se é, concentrando na criação, não só na consolidação da rede que transmite analógico e que integra as emissoras. É, educativas, outras emissoras culturais do campo público, aos canais da RBC, na rede, é, no sistema público de comunicação, como também está se preparando para criar a televisão é, pública em rede digital terrestre do governo federal, que serão então esses canais multiplexados que vão oferecer ao cidadão brasileiro, de graça, em sinal aberto, uma grande diversidade de canais com muito boa qualidade de transmissão. E dentro das possibilidades da TV digital no Brasil, a capacidade de interagir com os telespectadores é uma das grandes promessas. Jogos aplicativos, chats e enquetes são apenas alguns exemplos mais simples das possibilidades a serem exploradas pela interatividade na TV digital, que desde 2005 vem sendo implantada no país. Para dar um exemplo, tá? por exemplo, em vez da pessoa ir para um, uma fila de madrugada para marcar uma consulta, ela poderia fazer isso se ela tiver canal de retorno desde casa. Uma campanha de dengue, para dar outro exemplo, ela poderia saber qual é o hospital mais próximo para poder levar o seu filho ou filha e ver qual é o ônibus, qual é o metrô que ela pode ir. Antes de sair de casa, nós podemos ter telejornalismo com interatividade. Se a pessoa está tá assistindo um telejornal e dizer para hum, mandar pelo controle remoto, dizer lá na pauta para o pessoal da produção, no mesmo momento que está assistindo o telejornal, qual é o tema que tu quer amanhã e se tu gostou ou não gostou de um entrevistado?